A gente já fecha os microfones só para eu começar. Daí, a hora que a gente começar, daí fica tudo aberto. Tá bom? Sil, tá. Ainda não estou tendo o retorno de vídeo no Zoom, tá? Só está saindo o áudio aqui, Silmara. Vocês estão me ouvindo? Ah. Carlos Madia, estou te ouvindo, só não estou te vendo. Não estou conseguindo abrir a câmera. Até aqui não, achei. Aí. É, beleza, eu acho que nós já estamos no ar. Estou recebendo uma informação aqui e já estamos no ar. Ô, Diogo, liga para a minha TV ali, rapaz, para a gente dar uma olhada. Se já estivermos no ar, a gente já começa, porque esse programa é essa loucura, né, Carlos Madia? É um programa ao vivo e com certeza absoluta, sendo ao vivo, a gente sempre tem que ficar aqui muito esperto, né? Então, eu acho que nós já estamos no ar. O Diogo já vai confirmar para mim aqui, a Silmara está lá também na direção de TV. E nós vamos começar então mais um Cultura Conecta. Esse Cultura Conecta está inaugurando, obviamente, uma série de atrações e de programas que nós vamos realizar no ano de 2022. No ano de 2021, nós tivemos uma excelente participação aqui do Madia e de artistas consagrados da cidade de Sorocaba e do estado de São Paulo. E agora nós estamos repetindo a dose, ou seja, nós vamos começar de novo uma série de programas versando sobre cultura, sobre os nossos artistas, sobre os nossos valores. E eu quero saudar já para o ano de 2022. Ó, Madia, já começamos trabalhando em alto estilo aqui. Quero saudar você para que a gente possa iniciar mais um programa e mais uma sequência de programas do Cultura Conecta. Carlos Madia! Anderson Santos, a gente já começou trabalhando e, como todo bom brasileiro, no improviso, né? No susto. Anderson, obrigado mais uma vez por me permitir participar desse programa junto com você. Para mim é uma honra. Obrigado à Câmara Municipal, ao presidente, a toda a sua equipe, Anderson, que é uma grande equipe, não só no tamanho, como na qualidade. Muitíssimo obrigado, Anderson, mais uma vez. Ô, Carlos Madia, este programa é inaugurado para 2022 com um artista dos melhores, aliás, renomadíssimo aqui na cidade de Sorocaba. Queria que você apresentasse um pouco. Antes, quero lembrar que este programa é uma ação da Escola do Legislativo em parceria com o Laboratório de Inovação aqui da Câmara de Sorocaba, porque a gente está aqui para valorizar as pessoas e principalmente os artistas que merecem muito o nosso apoio. Carlos Madia, quem é o nosso entrevistado desta tarde e noite? O nosso entrevistado é um cara que tem uma personalidade musical fortíssima, uma pessoa e um artista que sabe o que quer da sua música, da sua arte, que tem um longo tempo de estrada, né? Tá há muito tempo aí na noite sorocabana, não só sorocabana, na noite do Brasil. O cara viaja pra caramba. É o Marcos Boi, o nosso bluesman, mas que não é só bluesman, né? O Marcos Boi. E no decorrer da entrevista ele vai contar tudo isso pra gente. Seja bem-vindo, Marcos Boi. Fala, galera. Fala, Anderson. Fala, Madia. Fala, galera que tá assistindo, a equipe toda. Prazer imenso, né? Falar sobre música, falar sobre cultura com velhos amigos, vamos que vamos. Agora, cara, antes de mais nada, viu, Carlos Madia, eu quero falar, porque você sabe que eu sou assim, um cara sempre ligado aos detalhes, e tô vendo que o seu cenário mudou esse ano. Olha, eu tô sabendo que você recebeu um aporte em dólar para transformar todo o seu cenário aí. O seu cenário está mais bonito para 2022, Madia. Então, a gente tem que melhorar, né, Anderson? Aquele cenário era realmente um cenário improvisado, bem improvisado, que eu estava em outras condições,
pessoais que você sabe, né, ali na casa dos meus pais, tendo que dar uma ajuda ali e tal, para eles que estavam passando por uma fase mais difícil. Então eu estava fazendo a coisa ali no improviso, num quartinho ali no canto mesmo. Agora eu estou no meu próprio escritório e o cenário está mais caprichado, e a semana que vem vai estar melhor ainda, hein? Aí sim, Carlos Madia. Então, por favor, Madia, vamos já começar esse bate-papo com o Marcos, porque me permita, sempre ouço falar do seu nome com referências absolutamente positivas, do ponto de vista técnico, do ponto de vista musical, do ponto de vista como um artista completo. E a gente fica feliz de tê-lo aqui no programa hoje. Carlos Madia, começa esse bate-papo então, que eu quero saber mais sobre o Marcos Boi. Maravilha. Então, para que todo mundo, para que os nossos ouvintes e os nossos telespectadores se situem, eu vou começar pelo começo. Marcos Boi, fala pra gente aí, desde quando foi, como foi? Vamos começar sabendo essas curiosidades iniciais aí de uma carreira artística. Pois é, gente, eu tenho uma paixão pela música, como ouvinte e também como músico, desde criança, né? Porque eu comecei a estudar assim, os fundamentos de música, as coisas mais rudimentares, com 6 anos de idade. Meus pais frequentavam uma igreja evangélica que tinha um ensino de música gratuito e já de cara eu gostava assim, de mexer nos discos do meu pai. Tinha uma vizinha que tocava órgão, piano, eu fugia para lá para escutar. Todo mundo que tinha um instrumento eu já grudava desde criança, assim, porque sempre fui apaixonado por música. E aí meu pai falou, tem um pessoal lá que ensina solfejo, bona, flauta doce, quer ir? Ah, eu quero. E aí fui lá e comecei, né, o primeiro contato, depois eu fui para o conservatório estudar um pouco de piano, meu pai, eu consigo pagar um conservatório de piano, você quer ir um pouco? Aí fiquei lá 2 anos, acabou a grana, aí parei e tal. Aí quando eu tinha uns 11 anos, meu pai falou, tem um primo vendendo um violino, você quer? Eu falei, opa, manda para cá. Então, assim, essa relação é desde sempre, eu não escolhi instrumento, na verdade, né? O que aparecia, meu pai, quer estudar piano? Quero. Quer estudar violino? Quero. Claro que na adolescência teve aquela paixão pelo rock, e aí fui pegar um violão, uma guitarra e tal. Mas assim, vem vindo desde então. Aí eu venho tocando com bandas de rock desde os 15 anos e tal, e fui partir para uma carreira um pouco mais de profissional, vamos dizer assim, de viver de música. Depois dos 25, 23, 24 anos de idade, eu comecei focar em construir uma carreira, ainda muito, muito, muito tímido, muito sem saber por onde começar, mas já meio que nesse objetivo, assim. Então, o começo é mais ou menos assim. Maravilha! E Anderson Santos, o que está ao lado direito do Marcos Boi, ele falou sobre violino, mas o que está ao lado direito dele não é um violino. Isso aqui é uma rabeca caiçara. É uma rabeca, que é um instrumento que ele se assemelha ao violino, mas tem um som um pouco diferente, assim, é mais rústico, né? Não tem verniz. Essa, por exemplo, é feita por um mestre rabequeiro lá de Guaraqueçaba, que é um nativo que faz um canivete mesmo, corta a árvore e faz a rabeca do zero, assim. Não é uma rabeca industrializada nem nada. Agora vocês me pegaram, né? Porque desde o princípio, Madia, eu estava olhando esse cenário do Marcos Boi e falava, olha que legal, tem até um violino. Então, cara, qual que é a diferença da rabeca para o violino, além dessa questão do verniz aí que você colocou, o Marcos Boi? O violino é um instrumento... O precursor do violino eram as rabecas, que aparecem no mundo inteiro. Você vai ver isso na África, na Europa medieval e tal. O violino meio que formatou uma afinação, um padrão. Então, as rabecas são meio soltas. Elas têm rabeca de 3 cordas, de 4 cordas, é meio de acordo com a regionalidade. Mas, assim como o violino, é um instrumento de corda friccionada, né? Tocado com arco, essa é a família da qual ela pertence. Só que, como ela é mais solta, é um instrumento que aparece muito na cultura popular. Você vai encontrar isso muito no Nordeste, vai encontrar muito no fandango do litoral paulista, do Paraná. Então, é um instrumento que também é feito assim, manualmente, artesanalmente, vamos dizer assim. E o violino ele já é mais padronizado, ele tem um som mais agudo e tal. Então, ele tem um padrão que vem lá do iluminismo, da Itália e tal.
E ali você formatou esse universo de instrumentos de cordas friccionadas. E a rabeca sobrevive a isso, né? Ela continua sendo feita artesanalmente, cada um faz do seu jeito, afina do seu jeito. Enfim, é um instrumento que tem uma presença na cultura brasileira, embora a gente não fale muito sobre isso. Ô Marcos Boi, e a rabeca, me corrija se eu estiver errado, ela soa um pouco desafinado ou é uma característica dela mesmo? Chega quase na nota, ou é isso mesmo, é assim que tem que ser? É, eu acho que varia muito do rabequeiro, entendeu? Eu já vi rabequeiros assim, terrivelmente afinados, afinadíssimos, né? Mas ela, como ela não tem um padrão, tem um jeito do cara tocar, ela não fica presa àquela afinação tradicional europeia e tal. Ela é mais solta, ela tem influência árabe, ela tem outras coisas que saem desse universo, dessa afinação padrão que nós conhecemos. Essa coisa precisa, né? É, exatamente. Se você for para os instrumentos indianos, os instrumentos africanos, essa afinação que nós conhecemos, europeia, ela não se repete igualzinho nesses lugares. Tem algumas variações, jeitos de pontos diferentes onde as notas se afinam, vamos dizer assim. Então, a rabeca, ela tem uma das coisas lindas dela, que é essa liberdade dela pegar a influência local, ela não ficar presa a uma afinação padrão, a qual nós estamos bastante acostumados, né? Ela é o ouvido da gente se acostuma, né? Ela soa um pouco... coisa meio árabe até, né? Exatamente. Parece, às vezes, uma cítara, uma coisa assim, né? Ela é uma afinação que ela oscila mesmo, assim, dentro da estrutura dela. A corda dela é mais frouxa que do violino, entendeu? Então, ela vibra de um jeito mais livre, mais solto. Então, dá uma osciladinha mesmo. Temos aula de rabeca também no Cultura Conecta, Anderson Santos. E eu vou falar para você que eu tenho uma rabeca igualzinha a essa em casa, que inclusive também é de Guaraqueçaba. Que ganhei no pessoal lá. Eu ganhei em Paranaguá, litoral do Paraná. Sim. Pois é, eu quero que vocês contem essas características, porque eu sou sincero para vocês. É a primeira vez que eu estou ouvindo desta história da rabeca. Mas eu tenho aqui algumas pessoas que estão participando junto com a gente, e eu queria dizer que nós estamos ao vivo no Facebook. Obrigado a você que está nos acompanhando pela TV Câmara, pela Rádio Câmara e pelas mídias sociais. Estamos ao vivo no Facebook. O Leandro Aparecido Bússola. Ele está perguntando aqui, boa tarde a todos. Sorocaba vai ter festa junina? Ô, Leandro, aí eu não posso te responder com toda certeza, porque a festa junina é organizada até, pelo que eu saiba, pela Secretaria da Cultura no Executivo Sorocabano. Mas se vai ter carnaval lá em São Paulo, por que não ter também a festa junina aqui na cidade de Sorocaba? Vamos aguardar. Pedro Guerra está mandando um abraço aqui. Sucesso! Pedro Guerra é um jornalista famosésimo aqui na cidade de Sorocaba. E ele está mandando aqui abraço aos meus três amigos, Anderson Madia e Marcos Boi. Estou vendo que o Marcos Boi já está dedilhando essa rabeca aí. Eu acho que nós vamos ouvir esse som hoje, Madia. E o Pedrinho Guerra, oh, com certeza. E o Pedrinho Guerra é palmeirense, assim como eu, hein? Ah, demorou. Olha os Parmeira, olha os Parmeira. É, vai tocar um pouco para nós desse som aí, o Marcos Boi? Você acha que dá? Dá, eu pego o ar. Queremos colocar você em situação... Dá uma arranhada para espantar o ouvinte. Deixa eu pegar o arco aqui. Vai começar bem a segunda-feira. Deixa eu. Eu adoro ser leigo, porque leigo pode falar besteira. E se tem uma coisa que eu sou leigo é de música, eu só gosto de ouvir. Né? Quando você fala que existe um arco, dá pra falar rudimentarmente que o berimbau é da família do violino? É, não exatamente, ele é da família das cordas. A diferença é que o violino, o violoncelo, a viola de arco, o contrabaixo, a rabeca, eles são de corda friccionada, ou seja, você usa um arco para tocar. O berimbau já é um instrumento de corda percutida, você bate na corda, assim como o piano. Okay. O piano é um instrumento de corda percutida, ele tem um martelo que bate na corda dele. Então, a diferença é essa, mas é da família dos instrumentos de corda. Algumas pessoas até dizem que o piano é um instrumento de percussão, né? Sim,
Sim, porque eu tenho um martelinho que bate na corda, né? Ele é tocado percutindo. E depois, esse programa é uma cultura só. Ô Anderson, e depois ainda vou perguntar o que tem do lado esquerdo dele ali, porque de um lado tem uma rabeca e do lado esquerdo em cima tem um outro instrumento pendurado. Vamos ouvir então um pouco da rabeca. É a levada que você deu, Marcos Boiô, me soou muito som nortista aí, né? Sim, a rabeca é muito utilizada na música mais rural do Nordeste, né? A gente tem a música mais urbana, o forró com banda e tal, aquela coisa, mas na música mesmo lá do sertão, a rabeca é muito presente. Carlos Madia! Oi, e do seu lado esquerdo aí, o que tem aí penduradinho? Isso aqui é outra rabeca. Ah, é outra rabeca. Parece até que ela é feita como uma cabaça. Exatamente, essa é uma rabeca de cabaça, é outra estrutura. Ó. Ela parece mais um alaúde, só que o corpo dela é feita com a cabaça. Essa aqui eu não vou conseguir tocar, porque tá faltando corda, ela tá aqui esperando a manutenção. Mas é o som um pouco mais grave, parecido com a daquela, um pouco mais grave, por causa do corpo da cabaça, né? Mas é exatamente isso, é uma cabaça cortada para fazer a rabeca. Legal. Esse Brasil é extraordinário, né, Madia? Eu estava pensando exatamente isso. É, de tudo se pode fazer um som, né? Tirar um som e construir instrumentos e as variações dos instrumentos, né? Ele tocou uma rabeca que tem um formato, uma construção, e depois pegou outra do outro lado que é completamente diferente. Eu estava achando que era um alaúde, que deve ser da família, né? Uhum. Mas que não é exatamente um alaúde, é uma rabeca, né? Exatamente. Mas tem o formato de um alaúde mesmo, porque tem muito instrumento que vem do mundo árabe. O alaúde é um instrumento do mundo árabe, né? E as rabecas eram muito presentes na cultura árabe também. Maravilha. E aí, Anderson Santos, vai fazer ele cantar um pouco pra gente ou não? Vamos ouvir um pouco, vai. Vamos ouvir um pouco. Você vai tocar violão pra gente hoje, vai cantar? O que você trouxe pra gente aí, Marcos? Cara, eu tô aqui pro que vocês mandarem, dentro das minhas limitações. O que vocês pedirem, eu topo. Vai, mas vamos deixar no seu bom gosto, então, pra você impressionar o nosso telespectador. Tá bom, eu vou cantar uma canção que é do meu repertório, que eu tenho explorado muito o repertório da música, vamos dizer assim, folk norte-americana, né? A música mais popular, principalmente o blues, né? Mas os seus paralelos também. Eu vou fazer uma canção folk aqui, uma canção tradicional, que eu gosto muito. Escolhi ela porque eu gosto. Quando for pra tocar, vocês falam. Pode começar já. Ah, já, meu filho. I go and sit right down and write myself a letter and make believe it came from you. I'm gonna write words oh so sweet. They're gonna knock me off my feet. Kisses on the bottom, I've been glad I've got them. I'm gonna smile and say I'm hope you're feeling better. And sign with love the way you do. I'm gonna sit right down and write myself a letter. Believe it came from you. I'm gonna sit right down and write myself a letter and make believe it came from you. I'm gonna write words so sweet, they're gonna knock me off my feet.
kisses on the bottom. I'm glad I've got them. I gonna smile and say I hope you're feeling better. Inside with love the way you do. I'm gonna sit trying down and write myself a letter and make believe it came from you. And make believe it came from you. Aê! Muito bem, Maria. Esse é o cara, hein? Ah, o Boi é fera, cara. Quando eu te falei, vou convidar o Marcos Boi. Eu sabia o que eu estava fazendo. Dessa vez eu sabia o que eu estava fazendo. Responsabilidade sua. Eu gosto de brincar com o Boi. Assim, eu conheço o Boi há longa data, né? A gente já tocou junto várias vezes. Fizemos um show no Teatro Municipal uma vez. Uma das vezes que eu voltei do Japão, que foi o Marcos Boi, Marcinho Corrêa na bateria, o Cezinha Rodrigues no contrabaixo e eu cantando as minhas músicas, tal, acompanhado por essas três feras. E o Marcos Boi tocou, inclusive, rabeca, violino e guitarra nesse show. Eu tenho um CD desse show, Boi, que foi gravado ao vivo ali e tal. Cara, tem uns trechos muito interessantes. E eu costumo brincar com o Boi, porque assim, esse negócio de futebol, né? Música, futebol... É, alguns músicos odeiam futebol, mas alguns gostam muito, que é o meu caso e o caso do Marcos Boi, por exemplo. Sim. O Marcos Boi é santista e um tira sarro do outro. Então, meu time está bem agora, nesse momento está bem, mas o Santos já teve outras épocas muito superiores. E o Anderson Santos, se não me falha a memória, é corintiano, né, Anderson? É, eu era, viu, Madia, mas depois de um certo tempo eu só me restou o São Bento, viu? Tô feliz com o meu São Bento porque ninguém briga comigo, rapaz. Ninguém, viu? Se ele ganhar, ok. Se ele perder, ok. Tá tudo certo. Eu queria fazer uma pergunta agora pro Marcos Boi e depois para você também, Madia, porque é algo que sempre me vem à tona. Aliás, sempre fez parte essa dúvida dessa minha trajetória. Olha lá, Santos Futebol Clube. Dessa minha trajetória aí dentro da cultura, que é mais de espectador, né? E talvez, às vezes, de organizador da cultura do que propriamente um operador da cultura. Eu considero vocês dois e muitos outros artistas da cidade como operadores da cultura mesmo, os caras que estão ali, que respiram, que fazem a coisa acontecer. E nós agora... conhecendo um pouco mais o Marcos Boi, temos essa plena convicção que ele é um multi-instrumentista, né? Toca aí vários instrumentos e tal, e a gente fica imaginando o quanto foi difícil, né? Pelo menos para a cabeça de um leigo como eu, concatenar todas estas possibilidades musicais que você tem hoje, Madia. E principalmente o Marcos Boi. Agora, Marcos Boi, como é que foi essa pegada? Você até nos deu aí umas pistas e tal, que foi pintando instrumentos. Você ia, como diz, eu tenho um político da cidade chamado Renato Amari, que inclusive agora a gente até está rogando por ele ter a sua saúde reestabelecida, que ele falava assim: Anderson, nós temos que se escapar para dentro, ou seja, não perdeu a oportunidade, e você não perdeu a oportunidade do ponto de vista musical e de instrumentos também, e de conhecimento, né, Marcos? Eu acho que o elemento, sim, eu acho que o elemento é a paixão pela música, acho que... tanto tempo nisso, né? Eu já aqui com a minha barba branca, eu acho que o que mantém na coisa é o amor pela música mesmo. A música, para mim, é quase como uma religião, assim, algo que me põe em contato com o sagrado, que me alivia, que me estimula. Eu não consigo imaginar a vida sem música. Então, eu quis fazer parte, de uma certa maneira, eu não quis ser só um ouvinte, né? Eu queria... produzir, tocar com outros músicos. Uma coisa que eu acho apaixonante é tocar com outros músicos, os desafios que acontecem e tal. Então, às vezes eu brinco assim, que as pessoas falam que eu sou multi-instrumentista, mas é a história do pato, né? Que ele faz um monte de coisa, mas tudo mais ou menos. Ele nada, voa, anda, mas tudo mais ou menos. Eu não... A guitarra acabou por muito tempo sendo meu instrumento principal, que eu me aprofundei mais, estudei bastante violino uma época,
mas eu gosto de música, né? Então, todas as possibilidades de fazer música que me aparecem, eu agarro. É, Madia, e você também, né? Você, é óbvio que você tem uma pegada de violão aí, mas você está sempre pesquisando, né, Madia? Tá fechado o seu microfone, Madia. Eu gosto muito de percussão também, né, Anderson? Então, uma coisa que me atrai muito é a coisa do batuque. Né? O batuque faz parte da minha vida desde que eu me lembro como pessoa, que eu tinha 5, 6 anos de idade, eu ouvia um instrumento de percussão, eu logo me achegava ali. Essa coisa do batuque afro, né, do candomblé. Eu lembro que eu morava ali perto da Rua Santa Terezinha, na Vila São João, sabe? Desce a Rua Santa Terezinha e sobe é a Vila São João. Que eu tinha 5, 6 anos de idade, perto da minha casa tinha um terreiro de Umbanda. E eu não, porque minha família é extremamente católica, então eu não frequentava o terreiro, mas eu ficava rodeando o terreiro ali às noites para ouvir o som, para ouvir o ritual, né, para dar uma olhadinha, mesmo que escondido. Então, a percussão é uma coisa que sempre me fascinou demais. E hoje eu consigo tocar um pouquinho de percussão, tal, além de cantar e tocar violão. E tenho a honra de participar da bateria do Monobloco, né, de tocar em São Paulo, no Rio de Janeiro, em Belo Horizonte, e enfim, em outros lugares que eu já tive a oportunidade de tocar com a bateria do Monobloco, que existe o Monobloco Show, que são os fundadores do Monobloco, e um nível abaixo existem as baterias, no qual eu tenho a honra de poder fazer parte. Inclusive, quarta-feira tem ensaio em São Paulo. Então, essa coisa que o Boi falou de ter os deuses da música, né? Essa coisa, para mim, existem os deuses da música também, que é a minha religião, e os deuses da percussão. Isso me fazem ir realmente para um outro lugar, quando eu estou tocando... Quando eu estou tocando e cantando violão, mas quando eu estou tocando percussão, um pouquinho mais, é uma coisa diferente, realmente mexe muito. Vamos nos manter no sagrado. Se você teve a influência lá do centro de Umbanda próximo à sua casa, eu tive, como do Jardim Paulistano, impossível, né, não ser eclético e ecumênico, porque a gente viveu ali no João de Camargo a vida toda, né, Madia? Então, impossível você não frequentar aquele lugar e não saber que todas as matrizes, todas as religiões são muito importantes e devem ser respeitadas. Bom, eu tenho uma participação aqui, Madia. Jamil Teixeira, ele falou, ó, com certeza, inclusive reafirmando o que você acabou de dizer, Marcos. Com certeza, música é mágica e tem um grande poder sobre todos nós. Continuando nesse aspecto, eu quero, já que vocês dois são dois estudiosos da música, quero trazer um pouco uma reflexão que é sobre a música clássica. Muita gente gosta da música clássica. O Marcos Boi falou de toda essa influência europeia que, né, nos remete aos grandes compositores clássicos. E daí nós temos aqui a América Norte, Central e Sul, que foi recebendo essa influência na medida que a colonização ia acontecendo. E nós temos a nossa característica de receber, como o Carlos Madia falou, nós temos música africana, nós temos música indígena, nós temos coisas que foram permeando a nossa cultura musical e, por conta de tudo isso, nós temos hoje uma miscigenação. E daí tem gente que vira o nariz. Dentre eles, eu não sou um amante, principalmente, de alguns estilos, letra, não estilos ritmo. De alguns estilos, por exemplo, de funk, algumas letras que eu acho que são inadequadas e tal, mas é impossível você relutar contra o funk, é impossível você relutar contra o sertanejo, porque faz parte de toda essa malha. Né? E uma vez eu assisti, Madia, ainda era secretário, nós tivemos uma virada cultural e veio o pessoal da OSEC. É OSEC? OSESP. OSESP.
aqui em Sorocaba e o maestro ia executar Astor Piazzolla, que eu também sou fã. E ele, ao executar, antes de executar Astor Piazzolla, ele falou, olha, isso, palavras literais dele, tá? Porque eu não sou um pesquisador, mas isso ficou gravado na minha memória. Olha, o Astor Piazzolla tirou o tango dos cabarés e trouxe o tango para a música clássica, na leitura daquele maestro. E eu achei muito interessante, porque realmente o Astor Piazzolla tem uma pegada. No Brasil, nós temos alguém assim, por exemplo, nós temos Villa-Lobos, mas que tenha trazido ritmos brasileiros para incorporar nessa música clássica? Pergunto para os dois. Posso falar? Deve. Por favor. Olha, o Villa-Lobos é a grande referência porque ele trabalhou muito isso mesmo, né? Ele foi pesquisar, sabe, ele morou, viveu no meio da floresta amazônica, viajou o Brasil, tocou em circo, ele tinha uma relação com a música popular, os chorões do Rio de Janeiro e tal. Então, mas o Villa-Lobos tem uma projeção maior, mas a gente pode pensar em Guerra Peixe. Guerra Peixe tem Baião Sinfônico, peças sinfônicas, esquisito porque é sinfônica, mas o ritmo é o baião, com toda a estrutura do baião, né? E a música clássica, existe a música clássica tradicional feita 200 anos atrás, mas ela continuou também absorvendo influências. A gente vê nos Estados Unidos o Gershwin construir a ópera usando referências de blues, né, de jazz, de blues, dentro da música, para música orquestral. Então, um outro cara que é muito importante nesse processo aqui no Brasil é um cara chamado Guerra Peixe, que trouxe muito a cultura popular brasileira para dentro dos arranjos de orquestra. Eu escrevia para a Orquestra Sinfônica, Baião e Maxixes e coisas desse tipo. Então, é uma relação que não é fechada, não. Tem gente muito interessante tentando fazer a música, fazer os encontros que ela pode, né? Uma prova disso, Anderson Santos, foi o concerto rock sinfônico que nós fizemos, né? Quando você ainda era secretário de cultura, o Marcos Boa, inclusive, participou com a banda, com a Mad Dog Blues, não foi, Boi? Foi. A banda de blues que a gente fez aqui no Parque Campolim. Foi um concerto pop sinfônico, nós fizemos concerto pop sinfônico com músicos de vários estilos, que fizeram seus arranjos para músicas do Noel Rosa e do Adoniran Barbosa. Ó, veja só, uma banda de blues fazendo um arranjo. Se não me engano, você fez um arranjo para uma música do Noel Rosa, não foi, Boi? Não sei Adoniran. Se você vai Adoniran. Se lembrar. Adoniran. Olha, Adoniran, um sambista paulistano, tipicamente paulistano, tocado por uma banda de blues e com arranjo para orquestra. Olha Exatamente. Só que mistura maravilhosa. E assim como você falou do funk, Anderson Santos, que você não gosta de algumas letras, eu também tenho algumas letras que eu não gosto, mas a questão rítmica é muito envolvente. E esse ritmo do funk, por exemplo, esse funk carioca que o pessoal chama, né, é um maculelê. Essa célula rítmica, é um ritmo africano. Então, é um maculelê, isso tem nome. Não é assim uma coisa desprezível, como muitas pessoas falam, lógico, as letras, né, como a gente já falou, tem uma outra que realmente não cabem, para mim não cabem, mas assim como tem outras que cabem muito, mas essa questão rítmica é muito rica mesmo. E é legal o que você falou, Anderson, que você falou, não me agradam algumas letras, mas a questão rítmica me agrada bastante, eu penso igual. Em cima do que você falou, Madia, Eu gosto de ouvir e de assistir muito todas as emissoras de TV, mas principalmente as afins como nós aqui da TV Câmara. Então tem a TV Câmara dos Deputados, tem a TV Senado. Eu assistindo a TV Senado, se eu não me engano, no sábado, e estava tocando lá, tem um programa lá, se eu não me engano, chamado Osmano Asmina. E estava tocando uma música fantástica
Né? E aí a minha esposa estava assistindo comigo e falou, mas que ritmo é esse? Estranho, é brasileiro. Eu falei, gozado, vocês ouvem 50 Cent, vocês ouvem Rihanna, daí toca um negócio desse, talvez muito mais elaborado que os caras e vocês torcem o nariz. Quer dizer, lógico, ela ainda estava nos primeiros acordes, depois ela falou, ah, realmente, é bem legal. Ou seja, tem muita coisa legal brasileira, até em ritmos outros, que a gente acaba torcendo o nariz e acaba consumindo coisa bem pior por aí, não, Marcos Boi? Sem dúvida. Eu acho que, assim, a gente pode ter gosto pessoal e a gente pode ter senso crítico, né? Agora, preconceito não, né? Porque preconceito é uma coisa que não é... Ela não tem sentido. Eu ouço e toco coisas que falam comigo, mas a outra pessoa... É outro tipo de música, tal, que fala com ela, e tem mais é que ouvir, não tem que ter preconceito. A gente tem que ter, inclusive, o ouvido aberto, né? Porque tem tanta coisa interessante, é legal descobrir coisas que a gente ainda não conhece, que a gente não ouviu. Eu tenho essa coisa da curiosidade, é muito interessante a gente ser surpreendido, né? É um prazer de ouvir música. Também não é só a gente reconhecer aquilo que a gente gosta, mas ser surpreendido às vezes. Isso é um dos prazeres de ouvir música. Então, não faz sentido ter preconceito, né? Chegar de antemão colocando a coisa num determinado lugar. Ué, a gente pode gostar ou não, mas o valor da coisa está lá, né? Isso aí. O Marcos Boi, Anderson, é um cara muito ligado ao blues. Né? Como ele acabou de dizer, é um cara que tem o ouvido aberto para tudo. Nós já tocamos MPB, né, Boi? Em barzinho, em bares, em hotéis, tocamos juntos, voz, violão e violino. Fizemos várias apresentações desse tipo, tocando MPB. E o violino, que teoricamente, é um instrumento clássico, né? De raiz mais clássica, mas que se encaixa perfeitamente à música popular brasileira, essa música mais popular mesmo. Aí, falando em música popular brasileira, vamos para a música popular americana, que é a música country, a música folk, que você mesmo disse. Música country e música folk, elas têm muita ligação, são a mesma coisa, e aí me vem o violino também, que é muito usado lá, né, Boi? E aí me vem de lá, voltando para cá, a música sertaneja, essa agora mais popular que existe, que é a universitária, né? O pessoal diz, uhum. Música sertanejo universitário, que vem de uma influência da música country americana, né? Com o Chitãozinho Chororó, com esse jeito de cantar um pouco mais trêmulo e tal. Dá um pouquinho pra gente, Boi, clareia pra mim aqui um pouquinho sobre música country americana, música folk, se as duas se entrelaçam, se são a mesma coisa, se são primas, irmãs, né? Me fala um pouquinho, por favor. Você que é um bluseiro, né? O blues não deixa de ser uma música folk, porque, na verdade, a palavra folk é uma palavra que quer dizer povo, né? A própria palavra folclore vem de folklore, né? Que é coisa do povo e tal. Então, quando se fala em música folk americana, você abrange essa música que é popular, a música que é tocada na festinha, que é tocada em casa, que não é uma música de concerto, não é uma música de teatro. Então, o blues está dentro disso, essa canção rural, vamos dizer assim, quando você pensa em Bob Dylan e tal, é uma música folk, e o country está dentro disso, que é uma música extremamente popular, uma música tocada pelas pessoas em casa, né? Que tem ali influência irlandesa, por isso o violino vem junto e tal. Então, aqui, eu gosto muito de pensar, né, nessa coisa de como que a música se constrói, né? A América, ela tem América do Norte, América Central, América do Sul, elas têm características locais, mas elas também têm uma história em comum, a história da colonização, quase sempre na mesma época, o final da escravidão se dá mais ou menos na mesma época, as heranças culturais, de uma certa maneira, são parecidas, né? Então, aqui, por exemplo, a gente tem a viola na música caipira, mas a viola vem de Portugal já. Ela, claro, ela teve adaptação aqui, então ela vem aqui, encontra outras influências e se torna um instrumento central na música caipira. Na música caipira, no sentido caipira mesmo, né? Porque caipira é um termo que se aplica a uma região, né? Eu aprendi isso agora, que é uma região que abrange
todo o estado de São Paulo, parte de Minas, do Espírito Santo, do Paraná, que é chamada a região caipira mesmo, né? Então, a música que é feita ali. E a viola caipira vem de Portugal, né? Que a gente chama de viola caipira, uma viola que já existia em Portugal, aquele formato, aquela e tal. Então, a música da América, ela recebe o que tem disponível, né? É antropofágica, ela engole o que vem, e não é diferente com a música popular, como, por exemplo, o funk, que também tem a batida africana, mas tem uma estrutura de eletrônico junto, vai pegando o que tem e vai juntando, né? Eu acho que a música, com a globalização, essa coisa do caipira daqui e o caipira de lá, fizeram uma espécie de contato e houve uma troca, né? Tanto que o Chitãozinho foi para lá tocar com a galera do country e tal. Eu acho isso muito salutar, né? Vai abrindo e recebendo e vai trocando, né? Que maravilha, Anderson Santos. Aula de música com o Marcos Boi. Tá ruim a conversa, hein? Eu tô adorando, cara. E ter essa aula é muito importante. Eu quero tocar em dois assuntos aqui. Eu quero ouvir ainda, Marcos Boi, você numa levada blues aí, porque é uma marca registrada sua. Mas antes eu queria abordar mais dois temas aqui importantes. Eu tenho visto muito a fotografia, a arte da fotografia, registrar, e com iniciativas, inclusive, memoráveis, dos povos indígenas. E tenho visto, quando você falou da nossa cultura antropofágica, eu realmente vibrei aqui, porque é exatamente isso. Eu tenho visto muito pouco da incorporação da música indígena No nosso contexto de mídia, no nosso contexto musical. E eu, às vezes, acho que, diante disso, nós somos muito burocráticos. Ah, não, precisa... Eu me lembro quando eu era secretário, não, precisamos ter um teatro de 1.500 pessoas. Ótimo, precisamos ter um teatro de 1.500 pessoas. Mas eu sou um cara que, por exemplo, num sábado à tarde andando... Tem um bairro lá em Paris chamado Madeleine, que fica perto de uma estação chamada Madeleine também. Por quê? Porque tem uma igreja consagrada a Maria Madalena naquele bairro. E eu andando lá, despretensiosamente, num poste, num lambe-lambe no poste, hoje orquestra na igreja, Madeleine, para executar as obras, a nona sinfonia as obras de Mozart. Eu falei, puxa, que legal, eu nunca fui numa apresentação cultural dentro de uma igreja. Eu tô afim, vou lá, fui lá na igreja e tal, 20 euros, apesar de se nós traduzirmos aqui para o nosso dinheiro, já não é tão barato, mas 20 euros, paguei e tal, na hora certa, fui para casa, tomei banho na hora certa, fui lá, assisti um baita concerto dentro da igreja. Né? Então, às vezes, a gente fica imaginando o lugar ideal é onde a gente possa reunir gente. Ah, mas não tem a melhor acústica, era sinfônica, hein? Não tem a melhor acústica, quantas vezes já trouxe isso? E não é uma crítica, eu sei que tem a sua razão de ser, mas os caras falam assim, não, mas nós vamos tocar lá, mas vai pegar sol no instrumento? Daí desafina, mas vai ter a acústica necessária? Não dá. Então, a gente fica achando o lugar perfeito e perde oportunidades para tocar nos lugares imperfeitos e contagiar as pessoas, né, Marcão? Pois é, Vila Lobos tocava até em orquestra de circo, levava o violoncelo, entrava no fosso e tocava lá durante o espetáculo, né? Eu acho, bom, eu particularmente, não estou ditando isso como regra, mas eu particularmente acho que o artista ele tem que estar em contato com a vida real, né? Não pode ficar numa bolha do artista, ele tem que estar em contato com a vida real. Eu gosto muito da música feita na rua, eu tenho até vontade de ter projetos nesse sentido, sabe? Fazer pacote de shows, às vezes eu toco muito litoral norte, lá a gente vê muito isso, lá em Paraty e tal. Você põe na rua e toca, e eu já fiz isso aqui em Sorocaba algumas ocasiões, e é fascinante, você atinge um público que não é o público que sai de casa para te ver num teatro ou num bar, ele está passando ali, muita gente se interessa, muita gente... Então, eu particularmente, de encontro com o que você está dizendo, eu acho que é importante ter os espaços clássicos, espaços... que a gente está acostumado, mas não achar que a cultura mora lá dentro, né? A cultura é feita na rua, ela pode ser levada lá para dentro, mas a cultura
tá no meio das pessoas, né? Senão não faz sentido. Os costumes são construídos no dia a dia. E o dia a dia está no mercado municipal, está na rua, está na praça, né? Anderson Santos, a gente está falando de música na rua. Que saudades do Domingo no Parque, daquele nosso projeto bonito, onde a galera ia tocar lá embaixo das árvores, lá, do lado do córrego, né? Olha que acústica mais, que acústica melhor do que as árvores, a própria natureza, né? Eu entendo, lógico, não estou menosprezando o teatro, pelo amor de Deus, não é isso, mas eu acho que a rua, sim. Eu já toquei na feira, cara, já toquei na esquina da feira, já toquei no velório de um amigo. Cara, a gente tem que tocar, a música está aí para ser ouvida, para a gente mostrar, para a gente compartilhar tudo isso, né? E a música indígena é muito interessante, hein, Anderson? Você falou sobre a música indígena, é muito legal, cara. Então, eu vejo poucas iniciativas. Na área de fotografia, agora tem duas grandes exposições rolando no Brasil, uma do Sebastião e outra também de um outro repórter fotográfico consagrado. Viu? As imagens são fantásticas. Eu vejo aquilo e falo, meu, cara, como é que a gente não produziu isso antes? A produção, né? O ir lá e registrar e conviver com os povos indígenas e tal. Eu estou muito nessa fase ultimamente, não sei não se eu não vou me meter numa expedição, porque eu nunca fui. Então eu tenho essa experiência, eu falo, cara, isso é Brasil, né? E a gente tá perdendo, tá escorrendo pelas mãos, a gente não, viu, daqui a pouco já era, daqui a pouco é só gado, daqui a pouco é só soja, e a vida não é só isso. Então, com certeza absoluta, eu acho que ainda falta música indígena no nosso dia a dia aí. Lógico, for nos moldes que eles tocam lá, mas pelo menos essa miscigenação, né, é muito importante. Vamos ouvir o Marcos Boi ou não? Vamos ouvir o Boi. E olha a dica que o Anderson está nos dando, hein? Inserir um pouco mais de música indígena no nosso dia a dia. Opa! É hora de valorizar, né, as nações indígenas que estão sendo tão massacradas ultimamente. E rapidamente, Anderson, antes da gente ouvir, O Boi é uma pessoa engajadíssima politicamente. É que não vai dar tempo, porque a gente está partindo para o final, né? Aí que faltam 15 minutos e tal. Mas o Boi é uma pessoa engajadíssima politicamente, que seria daria mais um programa muito sadio aí para falar um pouco sobre política cultural, política governamental e música, enfim, misturar tudo isso. Boi, dá o seu recado aí com o violão, por favor. Eu quero falar uma coisa muito rapidinha dentro do que a gente estava falando, uma coisa que as pessoas não sabem. O Jimi Hendrix é famoso como músico de rock, a gente olha para ele e vê um sujeito negro, mas o Jimi Hendrix, ele era mestiço, de negro com índio Apache. E a música dele foge um pouco da música negra tradicional, se você pensar nessa batida, né? Ele usava muito, que é uma batida indígena, né? Esse... Você pensa numa música negra americana, ou é o funk, né? Ou blues. Mas ele fazia isso. Que era uma batida que os apaches usavam nas danças. E ele traz para a música dele. Vamos lá, o Anderson falou de fazer um blues. Eu vou fazer um blues, então. Vou fazer um desses da raiz, que eu gosto muito, né? Fazer um Johnny Hooker aqui, rapidinho. Boom, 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 boom. Gonna shoot right down. Knock off our feet. Take home with me. Put in my house. Boom, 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 boom. They knocked me out. Hey, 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 hey. How, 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 how. I love to see you walk over down the floor. That baby talk. When whispering in my ears, I like that. Boom, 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 boom.
they knocks me out. Hey, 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 hey. How, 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 how. Let's be. Show de bola, que programa hoje, Madia, que programa. Madia, vamos lá, né, vamos lá para já, vamos partindo aí para as nossas considerações finais. Aliás, hoje o programa está iniciando com o pé direito, né? É, reiniciamos bem, né, escolhemos bem o convidado, o cara que deu para a gente aí uma aula de história da música, dá vontade de ficar ouvindo o Boi falar mais e mais, porque é um cara que entende muito do assunto e de uma maneira simples, né, Anderson? De uma maneira fácil de entender, ele traz as referências, ele traz os nomes principais e ele diz o porquê o violino que veio da Irlanda se incorporou à música country americana, que daí veio para cá a globalização, quer dizer, é um professor mesmo, né? É um prazer conversar com você, Boi. Eu sou só um curioso, apaixonado, aí eu fico fuçando, né, para tentar entender a trama que move a cultura, os povos, as coisas, né? Eu sou curioso sobre isso. Cara, eu até adorei, porque fico muito à vontade, né, falando com amigos, gente que a gente fica à vontade, gosto de falar de música, gosto de falar de cultura, gosto de falar do que acontece por aqui, então foi um prazer imenso. Agora, eu quero perguntar para os dois. Nós estamos justamente numa semana em que até a obrigação das máscaras, obviamente que com todo o cuidado possível, né, que nós temos que continuar tendo sempre, mas a obrigação das máscaras caiu no ambiente externo, no ambiente externo e no ambiente interno. Agora a cultura retoma as suas atividades, porque a cultura foi a primeira a parar e a última a voltar, né? Eu acho que o prejuízo, existiram muitos prejuízos, não estou falando que só a cultura, mas já que aqui é um programa para discutir a cultura, o prejuízo que a cultura teve, que o entretenimento teve, que o turismo teve, foi assim um prejuízo sem precedentes, né? E que agora a gente espera retome e encontre o seu caminho, né, Madia e Carlos Boi? Marcos Boi. O pessoal chamava o Boi de Marcos Toco, né, que é um parceiro dele, que toca contrabaixo da banda, e chamava o Toco de Maurício Boi, né, Boi? Também misturava, né? Então, me chamar de Carlos Boi, para mim, é um prazer. Eu acho que é assim, Anderson, foram... Do mesmo jeito, lógico, o prejuízo foi gigantesco. Descobriram-se novas maneiras de fazer cultura, né? Da maneira online, as exposições virtuais e tudo mais. É lógico que não se compara à coisa presencial, né? E realmente, nós passamos maus bocados, não foi fácil, não. E agora a coisa tomando. E que a gente saiba... Que a gente saiba se cuidar um pouco mais agora. Eu, particularmente, ainda tenho medo de andar sem máscara. Eu saio, pego o elevador lá na minha casa, aqui no escritório, ou vou para a faculdade, daqui a pouco vou para a faculdade, eu vou de máscara. Eu ainda parece que eu acostumei a andar de máscara, parece que eu me sinto mais seguro ainda. Ainda não consegui ter coragem de me livrar, de me soltar totalmente da máscara. Mas a coisa cultural, eu espero que a gente siga adiante agora e que a gente possa trabalhar e que a economia criativa, a economia que o terceiro setor e que a produção cultural, que a indústria cultural proporciona, os empregos diretos e indiretos, os bilhões de reais que se movimenta, os milhares e milhares de empregos que são gerados, eu espero que voltem agora e que a gente possa... que muita gente da produção, dos bastidores, porque a gente lembra muito dos artistas, né? Aqueles que estão na frente do palco, mas tem o pessoal do backstage, tem o pessoal dos bastidores, é uma cadeia gigante de empregos diretos e indiretos que foi prejudicada, né?
E eu espero que esse pessoal possa, se Deus quiser, voltar a trabalhar em paz. Eu fico até emocionado de falar, porque eu conheço pessoas que realmente se prejudicaram muito. E se Deus quiser, que a galera siga adiante. Marcos Boi, shows voltando? Sim, está voltando. Eu concordo com o Carlos que é preciso ter cuidado, né? A máscara não é mais obrigatória, mas não é proibida, né? Quem achar necessário deve... Eu também continuo usando para lugares fechados e tal. Eu acho que está voltando, espero que seja uma volta definitiva, que a gente teve umas ameaças de volta e parou novamente. Mas eu queria falar duas coisas rapidamente sobre isso. Uma que o Carlos falou da questão da indústria, né? Eu acho que aqui no Brasil a gente tem essa deficiência de eu entender que não é só artista que se beneficia do fazer cultural. Existe uma grande indústria, uma grande força de trabalho por trás disso. O americano entendeu isso, ele trata com business a cultura, né? Sabe que aquilo emprega um grande número de pessoas, que aquilo movimenta a economia, porque assim, você vai fazer uma peça de teatro, não são só atores, é gente para costurar, é gente para transportar, é gente para alimentar, é segurança, é uma coisa grande que movimenta, né? E, de fato, que a gente aprenda com essa parada, a importância do fazer cultural, até mesmo para a economia. E outra coisa que eu gosto de lembrar disso, que foi muito difícil, sim, mas tem uma coisa que parece óbvia, mas a gente talvez não notasse, que o artista, ele não parou de fazer arte porque ele precisa, ele necessita, como pessoa, fazer arte. Não é uma questão de aonde aquilo vai levá-lo. É uma necessidade da alma de fazer arte. Então, às vezes, não tem nem para quem se apresentar, mas você liga o celular e canta para duas, três pessoas numa live, você grava as coisas, você aprende a fazer as coisas. Foi o que aconteceu na pandemia, ninguém conseguiu ficar sem fazer, desistir, porque é meio que impossível. O artista precisa fazer aquilo, né? Muito bem, finalizando o programa, Carlos Madia, considerações finais. Mais uma vez, muitíssimo obrigado a você, Anderson, ao Fábio, secretário de comunicação da Câmara Municipal, a toda a sua equipe, Anderson, a toda a equipe aí, porque já que a gente está falando de bastidores, a gente está falando de indústria cultural, de indústria de comunicação, né? Por trás desse programa, né, estamos nós três aqui muito bem amparados, com sinal de internet muito bom, está tudo bem, a transmissão está ótima, mas para que isso aconteça, tem um monte de gente trabalhando aí atrás, né, Anderson? Preparando o programa, preparando outras atividades da TV Câmara. Então, eu quero deixar um grande abraço, meu muitíssimo obrigado a todo esse pessoal que trabalha nos bastidores, nos dando conforto para apresentar o programa. Marcos Boi, considerações finais. Muito obrigado pelo convite, eu fico muito feliz, eu gosto muito de falar sobre isso, né? Além de tocar, trocar ideias sobre cultura, sobre música. Então, fico muito agradecido, Anderson, Carlinhos, meu amigo que além de cultura é boleiro, e toda a equipe que está aí atrás, trabalhando para que isso possa acontecer, de fato, é sempre bom, né, frisar isso. Então, eu fico feliz demais com tudo isso que a gente fez aqui hoje. Muito obrigado. Bem, finalizando. Obrigado, Marcos Boi. Obrigado, Carlos Madia. Finalizando mais um programa Cultura Conecta, inaugurando a temporada 2022. Muito obrigado a vocês que estiveram junto com a gente. Quero agradecer aqui a nossa equipe, Silmara Bueno na direção de TV, André Almeida na direção de áudio, né? Nós tivemos aí a coordenação da Karina Rocco lá pela TV. Pela rádio, Priscila Radigueri e Rafael Alves. Nós tivemos também no cerimonial o nosso querido amigo Diogo Rodrigues, na imprensa Lincoln Salazar, todos capitaneados aí pelo Fábio Mascarenhas, que é o nosso secretário de comunicação institucional. Agradecer também a equipe do Laboratório de Inovação da cidade de Sorocaba, aqui do Legislativo Sorocabano, em nome do Paulo Marques e toda a equipe, e também o pessoal da Escola do Legislativo. Estamos todos juntos para levar cultura, para levar os nossos valores, para falar um pouco sobre estas coisas e para que você possa ir na sua casa, seja na sua TV, através da TV Câmara, seja no seu rádio, aí através da rádio
câmera ou até mesmo no seu Facebook, pensar um pouco que existe sim uma cultura efervescente, que existem sim valores fantásticos na cidade de Sorocaba e que nós precisamos levar a cabo e a conhecimento sempre. São muito conhecidos, mas conhecimento nunca é demais. Grande abraço a você, estaremos de volta na próxima semana, na próxima segunda-feira, sempre a partir das 5 horas da tarde, aqui na TV Câmara, na Rádio Câmara e nas mídias sociais. Se você está assistindo e não é na segunda-feira, não fique chateado, chateada, não pense que você está ficando maluco, maluca, não. Nós estamos reapresentando esse programa que vai na nossa grade, reapresentando o programa inédito, sempre na segunda-feira, às 17 horas, e depois ao longo da nossa programação com as reprises, as famosas reprises e tão benquistas reprises aqui da Câmara de Sorocaba e da nossa TV Câmara. Estaremos de volta na próxima semana. Até mais. Obrigado. Tchau, tchau.